Olá pessoal, nós vamos no tutorial de hoje ver um exemplo típico de como é que a gente pode usar um modificador oceano para gerar aqui um efeito de ondas com espumas junto à nossa área de trabalho. Eu vou utilizar aqui um objeto que vai ser um plano. Então eu vou selecionar o cubo, vou usar a tecla X e vou deletá-lo. Vou vir aqui em cima, adicionar uma Mesh Plane. Está aí o plano inicial para precisarmos. Para entender o efeito, nós vamos ter que vir aqui no editor de propriedades, buscar os ícones de modificadores, onde tem esse ícone aqui em forma de uma chave inglesa. Vamos clicar em Add Modifier e vocês vão buscar nessa última coluna aqui chamada Simulate a opção chamada Ocean, que é o modificador denominado oceano. Clicando, vocês vão ver que surge um plano imenso aqui na área, dando player na animação, não acontece nada. Vamos precisar agora ajustar esse objeto, que é o modificador oceano, para fazer o efeito que precisamos. Primeiro passo aqui é eu definir na resolução qual é o fator que eu quero utilizar para dar um efeito melhor aqui na malha, junto ao modificador. Aqui vem uma questão, tá, pessoal? Eu vou trazer essa barra de propriedade para cá. Essa resolução aqui, a depender da sua máquina, se tiver pouca memória, se não tiver um adaptador gráfico que te dê condições de trabalhar com adequação, se vocês usarem um fator muito alto aqui em resolution, isso vai fazer com que o procedimento aconteça de forma muito lenta. Então, apenas para começar aqui, essa máquina que eu estou utilizando, ela está usando um adaptador gráfico, então para mim já facilita. E tem 4 GB de memória, mas é uma máquina ainda com um desempenho a desejar. Eu vou clicar aqui em resolution. E vou deixar o fator por enquanto em 15. Ele já cria uma resolução melhor aqui na definição do processo. Eu vou voltar nas configurações. Na opção onde eu tenho aqui chamada Waves, que são as ondas, eu vou buscar essa condição aqui, que é um ajuste chamado Escala. Eu vou clicar nele e vou dar o fator 1.8 e vou dar o Enter. Veja que eu dou mais altura às ondas nesse efeito. Dando player, continua sem movimento. Para gerar animação, nessa opção aqui de geometria, mais embaixo, vocês vão ver que tem um ajuste chamado time. É aqui que nós vamos gravar a animação do efeito junto à timeline. Então, eu vou clicar no frame 1, vou vir na caixa time, veja que o fator inicial dele é 1. Eu vou mantê-lo como 1. Vou clicar com o cursor sobre o valor, o botão direito do mouse e vou clicar em Insert Keyframes. Aqui vai ficar amarelo e cá embaixo na timeline vocês vão ver que eu criei uma chave de animação com esse valor gravado no frame 1. Para fazer então a animação que eu preciso agora, eu vou clicar no último frame aqui da timeline. Eu quero lembrar vocês que a timeline inicialmente, o Blender disponibiliza aqui 250 frames, que equivalem aproximadamente aí 10 segundos de vida. Vocês podem aumentar para dar mais tempo na animação ou podem diminuir apenas alterando esse valor aqui em End. Mas eu vou mantê-lo aqui no padrão do Blender. Porém aqui, o Time, eu vou clicar e vou usar um fator 6 e vou dar o Enter. Há uma alteração aqui na malha, tá? E aqui no frame 250 eu vou encostar o cursor novamente na caixa de valores, clicar o botão direito e clicar o Insert Keyframes para ele gravar essa chave aqui, ó, no frame 250. Então eu tenho uma chave no frame 1 e tenho uma chave no frame 250 com a alteração desse tempo. Se eu der o play agora, aproximando, vocês vão ver que existe um movimento que é justamente a animação que eu criei usando o time aqui na timeline. Vamos então agora ajustar para poder fazer o que precisamos aí, que é o efeito das ondas do mar com espumas. Vou voltar para o frame 0 e vamos mudar a nossa interface aqui para o formato shading, que é aquele formato que traz aqui a interface de sombreamento. Primeiro passo, eu vou vir aqui em cima, vou alterar essa opção aqui para dar uma tonalidade diferente aqui, um pouco mais escuro no resultado, para a gente perceber bem como é que vai funcionar, tá? Então aqui eu preciso aplicar um material de cor nesse oceano que eu criei lá com o modificador. Lembra vocês que eu posso clicar em material, vir aqui em New ou posso clicar aqui
no painel Shader Edit, na opção New. Então, tanto faz eu clicar cá como clicar aqui. Veja que surge o node e aqui também, ó, vai surgir o mesmo node que é representado por esse retângulo que aqui está. Para facilitar, eu vou ajustar pela barra direita. Eu inicialmente vou vir aqui em cima, usar uma cor azul para o nosso oceano, tá aí. Vou vir aqui embaixo, tirar a rugosidade para dar um efeito brilhante e vou descer até a opção Transmission. Vou deixar o fator Transmission como 1. Então aqui eu vou usar o IOR, que é o índice de dispersão da luz através da água, que é o fator 1,35, e vou dar o Enter. Então esse efeito vocês vão ver inicialmente aqui, tá, pessoal? Dando player ou usando aqui com o cursor nessa área a barra de espaço, vocês vão ver que é gerada uma animação aqui do oceano, ó, sendo apresentado. Nós vamos voltar lá para a nossa interface layout e vamos usar aqui a vista renderizada. Eu vou parar só a animação. Eu vou usar uma imagem de plano de fundo para dar o efeito que eu preciso na cena. Então eu volto minha atenção para o editor de propriedades, clico no Word e em Color eu vou abrir aqui a opção de carregar uma imagem HDRI para ser a imagem de plano de fundo. Seleciono, o fundo vai ficar rosa porque ele vai pedir a imagem. E aqui eu vou buscar no diretório a imagem de alta resolução que eu quero usar para iluminar minha cena. Bem, eu vou usar essa daqui, essa imagem. Eu vou dar o Open Image. A imagem foi carregada. Vou enquadrar aqui agora a câmera clicando no ícone de câmera e posso colocar meu oceano da melhor forma possível para ele aparecer, ó, em movimento aqui na câmera, para eu renderizar a cena que eu preciso. Mas eu preciso agora voltar nas configurações do modificador. Então eu vou clicar na chave inglesa, está aqui as configurações, e o que eu vou fazer aqui é melhorar mais ainda essa resolução. Cuidado aqui com essa quantidade, tá, pessoal? Vou deixá-la aqui em 30. Veja que ele demora de dar um resultado para eu poder fazer aqui, ó, o efeito que eu preciso mais real. E aqui o computador, apesar dessa placa gráfica, vocês podem ver que o render dele vai ser bem lento, porque eu estou utilizando uma resolução grande. Mas vou deixá-la assim dessa forma. Eu preciso agora fazer a geração do efeito das espumas acontecendo aí junto ao nosso oceano. Então o que eu vou fazer? Vamos voltar aqui à visão sólida só para ficar mais leve. Eu vou descer as configurações e aqui embaixo aparece uma opção chamada Generic Foam, que é gerador de espuma. Eu vou selecionar essa opção, habilitado. Eu vou aqui em Coverage colocar o índice que eu quero para criar o efeito das espumas. Então eu vou clicar nessa caixinha de valores e vou usar o fator 0,3. Demora um pouquinho. E agora eu tenho que dar um nome para essa geração que ele vai criar aqui. Eu posso dar um nome aqui, por exemplo, espuma, que é o efeito que eu quero que surja. Configurei a geração das espumas que eu praticarei aqui sobre o modificador oceano. Eu vou precisar, com ele selecionado, aumentar essa barra daqui de baixo e mudar para o modo que é o modo Shader Editor. Aqui estão aqueles nós que eu tinha aplicado aqui ao modificador oceano, tá? Eu tenho o material principal e o material output. Eu vou usar aqui o atalho N para desabilitar essa barra. O que é que eu preciso fazer agora para gerar o efeito de espuma junto a esse ambiente aqui? Então, se eu vier aqui, ó, eu vou voltar à visão renderizada. Aqui está o nosso oceano. Eu vou adicionar no Shader Editor um node shader do tipo Add Shader. Esse é um node que vai fazer a adição entre nodes. Eu vou clicar ele aqui. Ele está ligado, ele vai manter aquele mesmo efeito inicial. Porém, agora eu vou precisar adicionar um node shader do tipo Emission. Vou colocar esse node aqui antes do Add Shader e vou adicionar um novo node,
que vai ser o node aqui do tipo atributo, tá, pessoal? Eu vou selecionar aqui no node de entrada e vou colocá-lo antes do emission. O que é que eu vou fazer? Vou aproximar aqui para ficar mais fácil. Eu vou ligar aqui a saída do atributo denominada color na entrada color do emission. E aqui eu vou dar o nome que está aqui, ó, definido nessa opção form data layer nome. Vou usá-lo aqui nessa condição do atributo espuma. Tem que ser idêntico, tá? Se eu escrever cá de um jeito e aqui diferente, o efeito não vai acontecer. Agora eu vou usar o scroll e vou ligar esse emission com o shader que está aqui em cima. Vamos aguardar o efeito e aqui vocês vão ver, ó, que já existe o efeito das espumas acontecendo junto ao oceano. Se eu quiser diminuir esse fator, eu volto aqui no coverage, em vez de ponto 3, eu posso usar ponto 1 e dar um enter. Vamos aguardar. Veja que as espumas aqui vai ser menor densidade. Para eu poder gerar a animação agora, eu posso fechar essa barra daqui de baixo, selecionar aqui, voltar à timeline. E como eu já tenho a animação, clicando aqui, vocês vão ver que aos pouquinhos, em decorrência dessa resolução que eu dei aqui de 30, o efeito vai acontecer muito lento. Então, esse render ele vai demorar um pouco, tá, pessoal? Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos parar aqui usando o ESC. Nós vamos criar a renderização de animação de vídeo. Eu vou clicar em render, definir aqui o IV como renderizador. Aqui eu vou usar uma taxa de amostragem. Vou deixá-la aqui como 20 no render, para ser mais rápido. E vou ativar essa opção aqui, Screen Space Reflex, para dar aquela reflexão da luz sobre a superfície. Eu vou clicar no ícone que representa a saída, que é o ícone de Output. Vou aqui em Dimensions, selecionar aqui uma resolução. Vocês podem clicar aqui à direita, ó, e usar em qualquer resolução que vocês desejem. Só gostaria de lembrar que as resoluções aqui de 4K são resoluções que demoram muito para ser procedida. Então, nesse caso aqui, eu vou usar essa resolução chamada HDTV 720, que é a Full HD. Ela me dá aqui uma resolução de 1280 por 720. Para diminuir mais ainda essa resolução, eu vou deixar o percentual em 50 aqui, porque ele vai fazer o render numa telinha pequena. Isso faz com que o processo seja mais rápido. Então, tendo configurado aqui, frame start vai ser de 1 a 250, que é essa total animação que eu criei. Eu vou até a opção chamada Output, que é a saída. Vou definir o nome para o arquivo, vou colocar aqui onda com espuma. E aqui eu posso definir a pasta onde eu quero salvar. Então, defino aqui um nome qualquer para minha renderização. Vou aceitar. E ele vai gravar no diretório que você selecionou o nome do arquivo que você fez. Em File Format, eu vou ter que escolher o tipo de arquivo que eu quero gerar aí no processo. Como eu quero gerar um vídeo onde não tem som, eu vou usar aqui esse formato AVI JPEG, que me permite fazer isso. Selecionando, eu clico fora, eu ativo o RGB e mantenho o Quality em 100%. Antes de renderizar o vídeo aí da animação, eu sugestiono que vocês venham aqui em File, Save As, e salve um arquivo de vocês. Vou botar aqui mar e vou salvar esse arquivo. Por que isso? Porque se durante a renderização der um bug, vocês têm como recuperar o que vocês já fizeram até o momento em termos de arquivo e depois refazer a renderização. Então, tendo já salvo, agora sim, tendo já configurado, eu posso vir aqui nesse ícone chamado Render, clicar na opção chamada Render Animation. Aqui vai acontecer o quadro a quadro. É demorado, pessoal, isso, porque eu estou utilizando uma resolução de 30. Logo termine, eu vou demonstrar a vocês aí no final do vídeo como é que ficou o resultado dessa operação. Fica aí a dica, bom proveito e até o próximo tutorial.